casa, tô aqui pensando no seu propósito. Acho que ontem ia tentar, viu? Thank you.
Thank you.
pensando no seu propósito. Acho que o tenha de aceitar, viu? Thank you.
cosa. Tô aqui pensando no seu propósito. Acho que tô ofendendo. Se aceitar, viu? Thank you.
casa, estou aqui pensando no seu propósito. I should be going up there. Just take that, view. Thank you.
pensava, ou aqui pensando no seu propósito. Acho que tu ontem de aceitar, viu? Thank you.
pensando no seu propósito. Acho que eu tenho que aceitar, viu? Thank you.
proposta. Tô aqui pensando no seu propósito. I should be going to stand. Just take that, view. Thank you.
casa. Estou aqui pensando no seu propósito. Acho que tu ofende. Se aceitar, viu? Thank you.
casa, tô aqui pensando no seu propósito. I should be going off the stand. Just take that, dear.